Olá, esse aqui é um dos 17 laboratórios da Estação Brasileira Comandante Ferraz, o Centro de Pesquisas do Brasil, que vai ser reinaugurado amanhã, terça-feira, 14 de janeiro, aqui na Antártica. Os laboratórios receberam uma verba do MCTIC, Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Foram R$ 2 milhões para comprar todos os equipamentos dos 17 laboratórios aqui na Antártica. O MCTIC também destinou R$ 18 milhões para as pesquisas que vão ser desenvolvidas aqui no continente gelado. Os equipamentos do laboratório são de última geração. Eles podem, por exemplo, identificar o DNA de espécies que são encontradas apenas aqui na Antártica. Pesquisadores da Universidade Federal de Minas Gerais e da Universidade Nacional de Brasília já estão aqui no continente gelado desenvolvendo estudos. Eles analisam, por exemplo, fungos encontrados aqui na Antártica e desses fungos poderão ser desenvolvidos antibióticos para tratar doenças como dengue e chikungunya. É a ciência brasileira aqui no extremo sul do planeta.